Fluminense. Olha a jogada do Julimar. Invadiu, vai bater pro gol, bateu. Espalmou o goleiro Rômulo. Bate o goleiro, defende o Julimar, virou. Agora, pra fazer. Gol! Sacudir a rede do Cascavel, um belo gol, jogada bem trabalhada, o Atlético vai lá, faz o gol, primeiro tempo de jogo, jogadores vão ali, vão ver a jogada aqui, ó. Bateu pro gol, o Limar deu a sobra, Rômulo voltou, vira pro Jader, ajeitou, bateu pro gol, e aí na batida pro gol, vai morrer no fundo das redes, tá bem aí o jogo, mas... O gol do Cascavel, o cruzamento, bola pra área agora, bateu, Rômulo, gol do Atlético, Rômulo, aproveita centroavante, tem que estar ali, de frente pro gol, uma bola cruzada no segundo pau, veja aí a batida do Jader em cima do goleiro e o Rômulo na cara do gol, gol escancarado à frente, abriu os braços, saiu para comemoração, a festa é sua e torcedor rubro-negro, o Atlético já deu a resposta imediata. Bate, rebate a bola sobre o Daniel Cruz, olha a finta do Daniel Cruz, vai carregando, já olhou na frente, que passe na frente com o Rômulo, saiu o goleiro, toca, vai bater, bateu no goleiro, vai dar sobra, Jader, gol! Furacão, time de aspirantes do Atlético arrebentando no jogo, olha a torcida, a festa é sua e torcedor comemorando o gol, na roubada de bola no meio, você veja, veja o lance aí, ó, aí o Rômulo na saída do goleiro bateu, e aí na sobra veio o Jader pra fazer mais um no jogo, e o jogo sai jogando, o Luan Patrick tá lá na frente, lançou pro Rômulo, agora tenta ajeitar, vamos ver, ficou no mano a mano, tocou pra trás, Julimar chegou, bateu, gol! Atlético! Mais um do Furacão, Julimar, finalzinho do primeiro tempo de jogo, sacudiu a rede, olha a jogada do Rômulo, fez a finta, tocou para trás, Julimar vem, perna esquerda para sacudir a rede do Cascavel, virou goleada em Cascavel.